Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raiva?